Respawn jebiš. Respawna? Ale, vaj. Vai pra caralho. Corre, vem pra cá. Se deixa uma merda, mano. Ah, não, velho. Ah, não, velho. Vamos morrer. Destrói, destrói. Ai caralho. Deixa eu tramar. Pra logo essa porra. Vai, abelhinhas. Isso, usa essa porra, ó. Morrer, mano. Jota pra relar, mana, viu? Jota pra relar, mana. Mas não tem coisa. Quebrou a mão? Morri, morri. Morri, morri. Vai, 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 vai. Vai. Mas ele tá com os bichinhos. É isso, de boa. Pegou já na arena? Tá descendo e subiu mesmo. Porra, que demora, velho. Aí cheguei. É hoje. Vai, abelhinha. Faz a abelhinha, mano, ok? Caralho. Quer voltar? Caralho, tô voltando. Vai. Nossa, abelhinha pra caralho, mano. Mas também não. Se você voltar pra casa, você volta. Pode ser de HP, mano. Não, tem um pote aí. Falei que essa tática é fantástica ali no bom da porra. Ai caralho. Caralho, você morreu, mano. Ai, derrubou em mim. Sobe, sobe, sobe. Não sobe mais, não sobe mais, só desce. Nossa, mano, segura, segura. Tem pote? Eu já tô voltando. Nossa, nossa, boa, boa, boa. Sobe, sobe, sobe. Mano, não morro aqui, é só você que é no vão. Boa, viado. Ah, bicho, virou em mim, foda, elástico. Cadê? Quer que eu bote Dusk de novo pra não sair da Dusk? Oi? Quer que eu bote Dusk de novo pra não sair? Sim.
Só tá com o nome de novo desse. Quer que bote? Ah, já ditei, já ditei. Por que tá rindo? Pode voltar. Volta, volta, volta. Pelo menos você não morre. Vai morrer, bichão, vai morrer, bichão. Cadê o bichão, mano? Ali. Tá lá. Você não encheu sua vida? Você não encheu sua vida? Nossa, mano. Vou morrer, vou morrer. Nossa, quase que eu morro. Como assim, cara? Ele cruzou em mim hardmente, velho. Nossa, eu morri, velho. Você não tem HP? Tem bot? Não, já usei. Aê, matei. Pô, filho da puta. Boa, mano. Ah, caralho. Ah, morre, filha da puta. Linda, mano. Morre, velho. Boa, caralho. Caralho. Aê, mano. Velho, eu morri sem um helmet, velho. Eu tava matando bicho sem um helmet, velho. Ou seja, eu tava com menos 8 de HP, velho. Peguei a treasure bag. O que você ganhou? Bone Glove, Mythical Buddha. Esse Bone Glove de bosta. Bone Glove é uma bosta. Nem sei usar. Precisa de Bone. Olha a mascarazinha. É foda. Alô. Você ganhou o que mais? Eu ganhei esse livro aqui. Tá bosta. Você ganhou um livro, mano. Você é muito cagão. Vai se fuder. Ganhei essa bosta de máscara.